O Internacional correndo por fora nesse Campeonato Brasileiro. É terceiro colocado, vem de vitórias seguidas fora de casa contra o Atlético Mineiro e o Fluminense, e agora terá Paulo Guerreiro. Na manhã desse domingo, os amigos da Rádio Gaúcha entraram em contato comigo para que fizesse uma participação na sua programação esportiva. E conversando com os ouvintes da rádio lá do Rio Grande do Sul, me perguntaram sobre Paulo Guerreiro. Bem, alguns colorados não gostaram muito do que eu disse, mas a realidade é que o desempenho do peruano com a camisa do Flamengo, seu último clube aqui no Brasil, especialmente na última temporada, foi muito ruim. Não só pela suspensão por doping na seleção do Peru, algo que ainda pode fazer com que ele pare de jogar a qualquer momento, ele está jogando futebol profissional com uma espécie de um efeito suspensivo obtido junto à Justiça da Suíça, mas pelo desempenho mesmo quando esteve em campo. De agosto de 2017 a agosto de 2018, ele fez apenas 18 jogos com a camisa do Flamengo. Bem, mas 18 jogos equivalem praticamente a um turno do Campeonato Brasileiro. E mesmo sendo centroavante, um camisa 9, marcou apenas 2 gols. Guerreiro nunca fez gol contra o Vasco, no clássico do Flamengo contra o seu grande rival, Carioca. Embora tenha enfrentado os vascaínos várias vezes, Guerreiro decidiu apenas um título, que foi o Campeonato Carioca do ano passado, quando fez contra o Fluminense o gol que conduziu o Flamengo para o título. Depois o Flamengo até viraria o jogo, perdia por 1-0, conseguiria a virada com um gol marcado pelo Rodinei. Mas o gol dele acabou sendo o gol mais importante, o gol que impediu que a decisão fosse para os pênaltis. Guerreiro não esteve em campo na primeira partida decisiva da Copa do Brasil do ano passado contra o Cruzeiro. Estava suspenso por cartões amarelos. E no jogo de volta, em Belo Horizonte, não fez o que poderia ser o gol do título de sua então equipe. Já na Sul-Americana, Paulo Guerreiro ficou fora da fase decisiva de praticamente todo o torneio por conta daquela suspensão sobre a qual falamos há pouco, por doping, acusado de estar jogando, sob efeito de substâncias proibidas, quando defendia o Peru contra a Argentina, jogo disputado em Buenos Aires. Ou seja, o Paulo Guerreiro, ele é um jogador com boa técnica, é um ótimo pivô, não é tão goleador, sua média de gols não é grande coisa, 0,3, 0,3 alguma coisa, no Flamengo ficou em torno disso. Isso em toda a carreira, né? Sua média é essa, o que equivale a um gol a cada 3 jogos, algo próximo disso. E é um jogador já veterano. O Internacional faz o investimento, é curioso isso, né? Que lembra a própria contratação de Guerreiro pelo Flamengo 2015. Por ser um jogador de grife, né? Ele chega para elevar a autoestima de um clube num momento difícil. O Flamengo, na época, pagando dívidas e com jogadores mais modestos, e o Inter voltando nessa temporada de uma passagem de um ano na segunda divisão do futebol brasileiro, algo que jamais havia ocorrido. A questão é, se Guerreiro conseguir recuperar a sua forma técnica, e fisicamente estiver bem, é claro, né, ele poderá ser útil ao Internacional. Mas, pelo passado recente, não dá para esperar tanta coisa assim do jogador peruano. Vai depender muito da sua motivação, do seu desejo de mostrar algo, para todos aqueles que o acompanham, ou seja, provar que ele pode ser ainda muito competitivo, como já foi em outros momentos, e especialmente da sua situação físico-técnica, que está ligada diretamente a esse momento da carreira. Quando o jogador chega nos 30 e poucos anos, né, ele está na reta final. Para alguns, isso vem mais rápido, para outros, demora um pouco mais. E só se sabe na hora, só se sabe na hora da verdade, na hora H. Guerreiro tem uma nova chance num grande clube do Brasil e deve se esforçar e muito para corresponder às expectativas que a torcida colorada deposita no seu futebol. Porque no Flamengo ele não correspondeu.